canal Iago Cruz aí, pra você que ainda não me conhece. Tô aqui na praia de Redondo, em Capuí, Ceará, galera, nessa linda praia aqui, para resistir a uma grande regata, né, da categoria 3,40. É só jangada top mesmo, galera. Tá participando aí. Pedir a vocês aí, deixa o dedo no like, ó. Se inscreve no canal quem ainda não foi inscrito. Ajuda a compartilhar o vídeo aí bastante, galera. Quanto mais compartilhamento esses vídeos tem, mais pessoas vão conhecer o nosso trabalho e mais pessoas vão se inscrever no nosso canal, beleza? Então é isso aí, ó. Fique com Deus e até a próxima. Fui! Onde estará a terra que jorrará leite e mel? Será que a solução é tão distante e o sofrer é tão constante? Enquanto não formos donos, condutores desse trem, livres construtores, amor e do bem. Iremos por migalhas, Seremos sempre uma classe inferior. capazes de produzir nosso pão. Megas ferramentas de produção. Enquanto não formos donos, condutores desse trem, livres construtores, amor e do bem. Podemos sonhar sozinhos, a terra prometida sozinhos será erguida, a base de já. Podemos sonhar sozinhos, a terra prometida sozinhos será erguida, a base de já. Onde estará a terra que jorrará leite e mel? Será que a solução é tão distante e o sofrer é tão constante? Enquanto não formos donos, condutores desse trem, livres construtores do amor e do bem. Iremos por migalhas, Seremos sempre uma classe inferior. capazes de produzir nosso pão. Megas ferramentas de produção. Enquanto não formos donos, condutores desse trem, livres construtores do amor e do bem. Podemos sonhar sozinhos, a terra prometida sozinhos será erguida,
life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Primeira vela aí vermelha, ó, é a brasileirinha, né? A jangada do antes. O mestre Erlildo e o seu corredor aí, né? Essa segunda do pano vermelho é a jangada do Jacó, né? O mestre Hermes. Essa do pano amarelo, acredito que é a Rihanna. O mestre de Ido. A jangada do Charlie, né? Essa do pano azul provavelmente vai ser a Mormai. E atrás dela é a cobra preta, né? A imperadora. Essa aqui eu não sei. As outras duas também não sei. Essa jangada do pano vermelho é a do Jacques, né? A Naum. Essa aqui é a do nosso amigo Aleph, né? Essa com o pano aí do branco, né? E aqui é a última jangada atrás do navio aí. Não dá pra ver que é o nome ainda não. Cortando a brasileirinha com o mestre Erlildo, né? Passou aí por cima do pano. Os homens são bons, viu? Profissional. E segue a regada, galera. Ainda não fizeram a primeira baliza. Ainda tem muitas águas para rolar ainda. A baliza aqui, ó.
jangada do Charlie tá voando, menino. A gente pegar da frente agora. Tá se distanciando da brasileirinha. Passaram na baliza. As duas primeiras. Baliza de cima aí, ó. Disputa aberta, viu? A brasileirinha tá voando, menino. Passou da Rihanna. Vai pegando aí a outra do pano vermelho aí. Disputa aberta, a jangada. Tô pra torar. Olha lá a cobra preta passando por elas aí, ó. Pano branco. É a jangada Imperador, conhecida como cobra preta. A jangada do Camboja, Ponta Grossa. Ponta Grossa, né? As três da frente aí, galera, é briga de gente grande. Vai a lalinha, os tais azul aí, né? Vela branca. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and that better days. Vem da brasileirinha e a Rihanna. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, Passa da I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, mestre aí não quer abrir espaço pro outro, não. kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only Até young Lil one, e o yeah, that's all mestre. great, but I also wanna feel Ido. where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Vai a Some of us need brasileirinha, work, others need passando fun. de Some novo, of us need purpose to voltou. overcome, but try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of Passou. us. Trust your gut, let me show you what you Segunda. want. Living life, Voltou. É, a briga ali tá feia, galera.